O programa Conexão da Prefeitura de Tapes está aqui em Guaíba, acompanhando um dos grandes orgulhos da nossa cidade, um dos grandes exemplos da nossa cidade de Tapes, que é o projeto Fábrica de Gaiteiros. Ao fundo, você ouve o mestre dos mestres, Borghetinho, com sua gaita, com seus músicos. Há pouco, nossos jovens talentosos de Tapes se apresentaram naquele palco e vão conversar agora conosco. Professor Clayton, há pouco uma apresentação com o mestre da gaita, a inspiração desse projeto. Você é parte desse projeto, você forma esses alunos, você é professor, acompanha no dia a dia da Casa de Cultura. E uma apresentação como essa aqui na Celulose Rio Grandense, qual foi a emoção para você? O que me passa quando eles sobem no palco para tocar junto a esse mestre, esse bruxo musical que é o Renato, é como se fosse uma corrente de energia que consegue tocar tanto aos alunos quanto a quem está assistindo, quem dirá o professor, que eu me sinto um pouco pai deles. Uhum. Seria a emoção de um pai estar vendo um filho apresentar pela primeira vez. Todas as emoções que envolvem esse tipo de trabalho, esse tipo de apresentação, são como se fosse a primeira subida ao palco, tanto minha quanto a deles. É algo também difícil de sintetizar em palavras. Talvez só no pulsar do coração ou em alguma lágrima furtiva que se tenha. Emoção tua em ser o mestre da gaita, o mestre da música, em ver essas crianças abrindo teu show de maneira tão brilhante e também na formação cultural desses pequenos. Boa noite. Boa noite, é um prazer e eu tenho certeza que acontece em Tapes e como acontece nas outras unidades da fábrica de gaiteiros, a criançada desenvolve, o rendimento escolar aumenta, o espírito de coleguismo, de sociabilidade, as relações familiares melhor. Então isso acho que é uma das finalidades do projeto. E claro, a gente poder escutar uma boa música, isso que pô, é muito legal, a família se envolve, a família fica integrada ao projeto, a criança gosta disso, se sente protegida e não é por acaso que sai a música boa e músicos maravilhosos, que eu pensei, juro que quando eu comecei o projeto, eu pensei que ia demorar um pouquinho mais. É mesmo. Eu tenho certeza que essa gurizada está cada vez mais superando as minhas expectativas e eu tenho certeza de todos que imaginavam assim que vai demorar um tempo a ficar gaiteiro. Não, é aprender muito rápido. A gente percebe que esse projeto da Fábrica dos Gaiteiros talvez seja o grande legado em vida teu, após fazer um estrondoso sucesso, não só no Rio Grande do Sul, no Brasil, na América Latina, mas a gente vê que o projeto de conseguir plantar o que tu mais gosta e que tu acredita e ver já nascendo essas crianças é o que mais está te deixando feliz. É isso mesmo? É essa sensação que a gente está sendo que está certa? É, sem dúvida. Eu tenho um carinho muito grande por esse projeto. E como eu falei, eu imaginava assim que lá daqui a uns 40, 50 anos, o pessoal assim perguntasse por que, que tem tanto gaiteiro nesse sul do Brasil, assim, qual a justificativa disso? Ah, um cabeludo louco lá que inventou um projeto. Mas eu tenho certeza que não vai precisar esses 40 anos. O projeto tem 4, vai fechar 5 anos, e nós temos gaiteiros tocando bem hoje. Então uma realização muito grande, como músico, como pessoa, e eu tenho certeza que essa gurizada vai orgulhar muito a gente. Como é que foi a apresentação? Nos conta aí como é que foi a apresentação e como é que tá o projeto lá em Tapes, na tua avaliação? Olha, eu sou a mais velha, então eu pude perceber... A mais velha, mas que idade tem? Eu tenho 16, mas sou mais velha de projeto também. Ah, tá. Sou a mais velha. E eu pude perceber que, assim, agora eles estão se empenhando muito mais. Essa apresentação foi espetacular. A gente teve poucos ensaios e chegou aqui e fez uma baita apresentação. É um privilégio, realmente um privilégio estar no projeto. Eu costumo identificar as pessoas pelo brilho nos olhos. Vi que teus olhinhos brilharam quando falaram da apresentação. Foram quantas canções que vocês apresentaram hoje? E como é que tu acha que foi a recepção do público aqui com a apresentação?
Olha, eu acho que eles gostaram. Foram mais ou menos cerca de 6 músicas. E eles gostaram porque teve uma diversidade. A gente tocou um rock. Qual recado que tu daria para as meninas que ficam acanhadas às vezes e para os pais dessas meninas que pensam às vezes que meninas têm que ficar cuidando da casa, que as meninas têm que fazer a costura, ajudando a avó? Qual recado que tu dá para essas meninas que têm vontade de serem músicas e de que têm vontade de entrar num projeto como esse, que é a Fábrica de Gaiteiros em Tapes? Meninas, esse projeto não é para qualquer pessoa. Se você tem vontade de aprender, vai aprender, vai se empenhar, porque isso é para qualquer um. Tu vai lá e aprende, é uma coisa que tu vai levar pro resto da tua vida, mesmo que tu não queira seguir no caminho das músicas.